Merda, velho, não era pra ter caído aqui. Ah, agora lascou. Virar homem bomba. Esperar exercer. Homem bomba cheio de esterco. Parece que joga foda. Bom, os caras, velho. Nossa, tem que mudar a build logo. Os caras explodindo aqui, velho. Me ajuda! Até carregar os bagulho, sei lá. Jogou porcaria. Vamos ver o que eu vou usar aqui. Sobek, machadão. Sua arma top, cara. Vamos usar a lancinha aqui também. Luvinha e capacete. Usar o antídoto. Quem que é o arrombado que tá enchendo o saco aqui? Come gás e arrombado. Ai. Bichoso. Aqui, ó. Vamos ver quem é esse corno. Quem é esses caras? Vai, estamina! Cara. Ó, nem os status aqui, ó, apareceram pra mim. De tão bugado que é esse jogo. Só que agora o bagulho vai ficar louco, mano. Vai, carrega, jogo, vai! Não, não é brincadeira, viu?
vai me reter, velho. Cara, não aparece nem os status pra mim, mano. Aí é foda, né, cara? Aí é foda, hein? O jogo não me ajuda. Só dois babaquinha. Ó, é do céu, é brincadeira, mano. Vem, Urson, vem. Me ajuda aí que tá foda. Cara, eu tô com gás? O que que eu tô? Que eu tô perdendo o HP aqui? Tentando fazer alguma coisa. Aí. Porra, viado, mas isso é complicado, mano. Olha a geração de machado aqui, velho. Só geração de machado. Ah, me prenderam. Vai, Urson, me ajuda. Não, filha da puta. Ô, saco, velho. Ah, mano, é foda.
Morri. Morri de queda. Ah, mano, cara. Perdi umas par de coisa agora, mano. Ah, esses bosta, esse clãzinho lixoso aí. Sai, elefante, sai, elefante, sai, filha da puta, velho, sai, sai, sai! Ótimo, o elefante, e agora? Valeu, obrigado, filha da puta. Ah, mano, vou com as minhas melhores coisas, mano. Ai, se fuder. Cartão aqui, velho. Ah, mano, olha isso. Isso aqui é jogo, hein? Aí sim, mano, aí sim. Bugadaço. Vai, mata aí, vai. Ah, eu... Cara, o que, que eu vou falar com uma coisa dessa, mano? É ridículo, cara. É ridículo. Só vou zoar agora. Nada aqui, mano. Mataram meu elefante.
Ah, não tem muito o que fazer não, velho. Tô sem bagulho em PVP, os caras com gás toda hora. Meu Deus do céu! Ai, ai. Adaga Ferox, ó, peladinho com a Adaga Ferox, cara. Isso é bom, hein, cara. Isso é bombardeado, isso sim. Pra mim, isso é um pedaço de bosta, mano. Roubou o pique antigo de Roda da Dor. Nossa, nice. Rouba mais coisa aí, cara. Porra. Aí dá um cara solo, né? É isso aí, ó. Ó, os meus status ali, ó, sumiram, cara. É foda, cara, esse jogo eu vou parar de jogar. Esquece, tá, ó. Eu tô perdendo HP, eu não sei pelo quê. Eu não sei por quê. Provavelmente é congelamento. Mas lá na hora, eu tava tomando envenenamento, tava tomando um monte de coisa, perdendo HP, eu não sabia do que era, cara. Parabéns, Fucon. Vai, morre. Eu não vou nem voltar aí mais, cara. Me estressando esses caras. Cãozinhos de pandemic aí, esses gringos bosta. No X1 são muito ruim, mano. São muito ruim. Chega a doer. É, mas negócio é vir 5, 6, 10. Adaga Ferox, cara, contra um. Os caras são bem da boca. Faz videozinho lá, posta no YouTube, com musiquinha de hip hop, de trap. É isso aí, ó. Essa bosta aí. Estão estranhos os baús. Vou pegar a loot pra caralho, hein? Pegar só porcaria. Agora, se estourar o cofre, tem alguma coisa ali que tá. Acho que tem um feitor de valioso aí. Tá metendo bomba. Acho que dá um jeito de trancar eles, cara. Deixa eu ver se eu faço alguma coisa aí. Trancar eles lá dentro. Ah, meu elefante tá vivo ainda. Deixa eu ver se aqui não levou dano. Show aí, ó. Todos mulambo, todos mulambinha.
Só que a armadura é lixo. Eu posso ficar aqui a noite inteira, mano. Pode explodir lá. Imbecil, né, cara? Olha, aí veio. Um esterco, só um bala, né? Esse urso é meu? Ah, não, é dele. Ah, roubou meu urso. Chão. Michão. Vai aprender a jogar, mano. Vai aprender a jogar. Boca aberta. Aí cê é ruim assim na casa do caralho, mano. Olha, eu tô com veneno e não sei se eu tô, tá ligado? Tipo, não tá aparecendo os status, não tá. Olha, apanhando enormita, velho. Ai, se fuder, mano. Ah, que é isso, urso? Te criei, agora você vem batendo, desgraçado. Ai, que urso maldito, cara. Deu nada, ô animal. Animal de teta. Essa é a play dos caras, mano. Matar nego solo, pegar porcaria. Andar pelo mapa pelado, com a adaga imbuída de veneno. É isso aí. Vim 10 contra 2, 1. Essa é a play dos caras. Ah, pode raidar, não tem nada, hein? Tem nada, pode raidar. Ó, destruir meu cofre. É, destruir meu cofre. Não dá nada.
Aí eu conserto tudo. Conserto e reponho tudo. Não dá nada. Mas que PVP zoado, hein? Zoadaço. Ah, o elevador? Não, o elevador tá aqui. Estourar o cofre? Ah, deixaram o mapa pelo menos. Deixa eu ver se era dos baús. Se os baús ficou. Aqui estouraram também. Enfim, gastaram bomba, né? Tinha algumas coisas aqui, mas nada de tão importante. Tá de boa. Só que eu acho que vai faltar material.